bateria não tá muito boa mesmo não. Aqui no Brasil a gente está acostumado com Honda e Yamaha, né? Então no Brasil quem domina o mercado de motos são as japonesas. E principalmente essas duas marcas, elas têm as motos muito silenciosas. Os motores são bem redondinhos, né? Motores que trabalham calminhos, né? Não vibra, não balança, não faz barulho. Aí a gente vai para as motos europeias. Você vê lá a Ducati, né? A Ducati parece uma britadeira de barulho, aquele motor dela. E a BMW também, ela tem um motor mais ruidoso, pelo menos essa 750, 850, que é o mesmo motor, né? Elas têm um motor mais ruidoso. Esses dias teve dois comentários no canal sobre o barulho da moto. Uma estava tratando do barulho da balança, que essa moto, a balança é muito larga, então a corrente bate na guia e a guia bate na balança. E como ela tem a suspensão alta e macia, ela tem que ter um curso bom, a corrente tende a trabalhar um pouco mais folgada. Então é meio que inevitável esse barulho da corrente batendo na guia. Então eu tô voltando aqui, eu vim gravando, coloquei a câmera ali embaixo para mostrar de onde vem esse barulho da suspensão traseira da BMW. E aproveitar e botar lá na terra, né? Porque quando eu gravei lá na terra, assim que eu comprei, eu tava morrendo de medo com o tamanho dela, então meio que não valeu. Então cá estamos. BMW F750 vai bem na terra mesmo, com pneu Michelin Road 6. Desliga o controle de tração, deixa a mão meio molenga. You can see the riding on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. E o outro comentário falou sobre o ruído do motor. No short sobre quando ela riu a bateria, né? Depois que eu carreguei a bateria, eu botei ali no short quando eu liguei ela. Aí o pessoal estranhou o ruído do motor. Mas é isso mesmo, o motor é ruidoso. Vai bem, ó, tranquilo, tranquilo. Dar uma paradinha aqui, ó, mostrar pra vocês a paulada que é a partida desse motor. Ô louco.
motor mais áspero, mas é legal. Mesmo assim é legal. Esse dia que eu dei uma volta na CB500 lá, né? Tem vídeo aí, eu não filmei eu andando na CB500, mas eu falando sobre eu ter ido ver uma CB500. Naquele dia eu dei uma volta. E é bem nítida a diferença de suavidade, né, do motor da Honda. Motor mais suave. Tá ficando repetitivo. Se gostou, deixa um gostei. Considere se inscrever no canal para estar sempre aqui com a gente. Muito obrigado pela companhia. O que você acha do funcionamento mais áspero das motos europeias? É legal, são características diferentes. Falou!